media is to stand up and talk for my rights. I know what that is. See? And I don't care who the guy is, because my right is my right, like my life, you know? Unite, black people, unite! Quando você vai tratar com de informação, você tem que ter uma apuração muito boa para passar isso, para ser o veículo, porta-voz, ou até mesmo para emitir um ponto de vista. Hoje, bom, a tecnologia democratizou os acessos. Você pode ter um blog e falar, bom, sou jornalista, tenho pessoas que me seguem. Você pode, com o computador, fazer música e falar, sou música. E ter acesso a isso e ser realmente. Agora a gente tem que ponderar que tem pessoas que realmente se levaram uma vida toda dentro desses contextos. E elas compilaram informação. Então a gente tem que saber respeitar, sabe? Não é porque eu vou abrir um blog amanhã que eu vou ter o melhor dos pontos de vista, não é. Eu tenho sempre estar me perguntando da onde, qual a formação que eu tive e sempre estar me perguntando se meu ponto de vista é válido. É um questionamento total. E a gente sofreu aqui na cidade do Rio de Janeiro, muito, o jornalismo sofreu muito, depois da morte do Tim Lopes. Por quê? Porque o próprio sindicato de jornalistas, ele indica que o determinado meio de comunicação, ele garante alguma segurança ao jornalista se ele ficar atrás da linha da polícia. Olha, se você fica sempre atrás da linha da polícia, você vem, no mínimo, a informação que você tem é filtrada por eles, pela força de repressão. Então, isso passou a ser um muro informacional no Rio de Janeiro. Se a gente já vivia uma cidade partida, a informação ajudava, e a cultura ajudava a servir isso. Hoje, a maioria dos pontos de vista que você vê sobre de tudo que passa nas comunidades, na maior parte do Rio de Janeiro, tirando o feudo Zona Sul, vem de trás da informação da polícia. O episódio marcante foi no lançamento do filme. Quando a polícia torturava aquele público seleto de convidados, de intelectuais do cinema, batiam palma e deliravam quando a polícia torturava com plástico. Acho que ali mostrou o que a elite carioca, o que a elite cultural e econômica daquele estado está querendo. Então acho que o jornalista novo, ele tem que ponderar isso, ele tem que ouvir os diversos, sabe? Para não cair naquela questão egocêntrica de ter uma posição absoluta sobre o que eu falo, que é, sabe? A gente tem que ter medo de não virar, como é que é o nome daquele cara do Manhattan Connection, como é que é? Escreve na Veja. Acho que todo jornalista tem que ter um pouco medo de não virar um Bainardi, porque ele não virou aquilo de uma noite pro dia. Ele foi colocando a opiniãozinha dele fascista, pouco a pouco. Quando ele viu, ele tava assim, sabe de uma coisa? Tem gente até que me ouve e eu sou foda e é isso mesmo. Então ele passa como tudo fosse absolutista. A verdade dele é única. Então, acho que cada vez mais a gente tem que ver os diversos pontos de vista para construir um aqui. Acho que isso é o mínimo que um jornalista tem que ter. Bem recentemente, a publicidade vendia pasta de dente com chumbo para criança e falava, você vai ter um puta sorriso bacana. Mas tinha chumbo ali, amigo. E boa parte da publicidade falava assim, olha,
Eu não tenho nada a ver com isso. Eu estou só vendendo a pasta de dente. Oh, o Rio de Janeiro é uma das cidades, uma das capitais do mundo em que o pobre é mais próximo do rico geograficamente. Né? Então, mas isso não chega a ser, não chega a socializar as diferenças, muito pelo contrário. É, você pode ter um cara bem nascido com um favelado, os dois jogando futebol na praia, e um pedir, pô, cruza aí e tal, não sei o quê. E ter aquela, um contato maior na praia e tal. Mas aí um pegar o carro, encontrar com o outro vendendo alguma coisa no sinal. E essa comunicação não ser próxima. E aí o universo ser diferente. O cara só suspende o vidro, aumenta o som, finge que não conheceu. É, isso é uma coisa típica do Rio de Janeiro. Porque esses pontos, eles só, eles têm interesses específicos, eles só se cruzam em interesses específicos. E não é uma coisa ideologicamente pensada, não é natural também. É, a disparidade econômica e social é muito forte aqui no Rio, mesmo tendo fatores socializantes. Então, eu acho que essa fricção social dói mais aqui. Dói mais para quem é mais pobre. Porque por poucos metros da casa, para quem mora, por exemplo, no Cantagalo, Vidigal, o cara desce e vê o universo dos carros importados mais caros que se pode ter, né? Com todo um universo feminino cultuando o consumismo, enfim. Todo mundo que, para ele, não é viável. Então, em São Paulo, por exemplo, Heliópolis, que é uma das maiores favelas da América do Sul, ela fica distante dos locais mais ricos. Então, por um momento, pode parecer que você está perto, você está inserido dentro de um grupo de iguais. Aqui não. Aqui, todo o tempo, a cidade, a arquitetura, os costumes dizem, ó, eu sou igual a você quando eu quero, mas a realidade não é assim. Eu só sei que é preciso ainda hoje, independente do que se diga nas letras, mas dar ao público que nos dá um retorno que não é só entretenimento, que é participativo na sociedade. Uma vez que o artista é o cidadão amplificado, ampliado na sua obra. É, seja original, não seja um Maynard? É. Nação não é bandeira, nação, nação não é. Nação não é bandeira, nação, é união. Família não é sangue, família, família é. Família não é sangue, família é sintonia. Novos satélites nos aproximam, então a gente se vê nos telejornais. Agora mesmo, pedras estão voando na direção certa. Pedras estão voando na direção certa. Pedras estão voando na direção certa. Confie nisso, véi, confie nisso, véi. Ritmos, ações e manifestos. Confie nisso, véi. Confie nisso, véi. Ritmos, ações e manifestos. Atirados em passeatas ou em casos solitários, como batuques diferentes numa mesma pulsação. Que não vão mudar o mundo, mas fazem diferença. Fazem nossa diferença ao fascismo que cresce com a crise. Nossa diferença na maneira de encarar cidadania. Ruas e microfones, cidadania. Ruas e microfones.